Olá, internauta. Boa noite para você, tudo bem? Prazer enorme estar aqui no Instagram. Como eu falei no decorrer da semana, eu estaria aqui com um nutricionista, falando, um profissional da saúde, falando sobre os riscos, os perigos contidos nas famosas dietas milagrosas, as dietas da moda. O cérebro humano, de acordo com a teoria da evolução, foi se moldando numa época de extrema penúria, num tempo em que a comida não era encontrada nos fast foods e nem tampouco nos famosos aplicativos de disque entrega rápida. Hoje em dia está tudo muito fácil. Ao longo de toda a história da evolução, a humanidade nunca teve o alimento tão fácil para ser consumido. Antes, para conseguir comer, o homem tinha que correr atrás do seu almoço, do seu jantar, do seu café da manhã, e para isso ele gastava muita energia. Não era pouca. E tem mais um detalhe: depois de ficar diante da presa, de abater a presa, ele comia o máximo possível para poder acumular reservas extras, porque os períodos de jejum eram longos e logo também ele teria que começar uma nova etapa de caçadas. Hoje os tempos são outros. Para uma parte expressiva da população, da humanidade, os tempos são de fartura e comodidade na hora de servir um alimento. E alimentos, diga-se de passagem, de alto teor calórico, energético, um grande conteúdo aí que pode, com certeza, nos ajudar a desenvolver aqueles quilinhos extras que a gente acaba ficando um tanto quanto incomodado com eles. Né? Porque está tudo muito perto e não exige esforço nenhum, nem da minha parte, nem da sua parte. Está tudo num toque de dedos, tudo na palma da mão. Com isso, problemas acabam por acarretar na vida das pessoas. Geladeira cheia, telefone do Disque Pizza, colado na porta da geladeira, churrascaria, rodízios, sanduíches, transbordando recheios e outras facilidades. São motivos e casos de obesidade. E esse é um problema que está se tornando um tema de saúde pública. No entanto, sempre nos deparamos na grande rede com pessoas que dizem ter o segredo para isso, a solução para aquilo, problemas para eu consigo resolver, faz isso, faz aquilo. Quase sempre nos deparamos com receitas de dietas milagrosas e regimes que prometem desenvolver o estado físico, o seu normal, num piscar de olhos. Ou seja, será que essas receitas realmente são boas para podermos fazer essas dietas propostas? Vivemos atualmente uma época de pandemia. Será que é seguro adotar essas dietas em pleno coronavírus? Eu vou conversar para falar sobre esse assunto, para nos ajudar a elucidar essa conversa agora com a nutricionista Jéssica Nazato Heber. Ela, melhor do que ninguém, poderá me ajudar, te ajudar a seguir o melhor caminho em busca da boa forma. Jéssica, muito boa noite, seja bem-vinda e muito obrigado por aceitar o meu convite. Boa noite, Márcio. Boa noite a todos que estão assistindo. Eu que fico grata pelo convite. O prazer é todo meu. Ô, Jéssica, eu quero fazer já uma pergunta em relação a esse assunto tão delicado, que parece ser bobagem, muitas pessoas levam como bobagem, mas a gente sabe que não é, porque você acaba mexendo com a autoestima de alguém quando você toca nesse assunto. O que você pensa da expressão dietas para emagrecer? É uma expressão bem delicada, né? Quando eu vejo, eu leio essa expressão ou escuto essa expressão, eu fico um pouquinho receosa. Porque assim, dieta para emagrecer. Existem tantas, né, divulgadas, tantas dietas divulgadas na mídia, nas redes sociais, no Google. É só pesquisar, colocar isso no Google que aparece uma infinidade de dietas. E o grande problema hoje não é a dieta perfeita, né? Não existe uma dieta perfeita. Existe uma alimentação adequada para cada indivíduo, de acordo com as suas necessidades.
Então, esse termo dieta para emagrecer me assusta um pouquinho porque as pessoas negligenciam muitas coisas, né? As revistas querendo vender, então eles colocam ali várias frases chamativas, né? Onde eles querem vender o produto deles, e aí acabam, né, enganando, de certa forma, as pessoas. E a gente tem que ter muito cuidado com isso. Dieta, qualquer mudança alimentar precisa de orientação profissional. Dieta precisa, alteração na dieta precisa de algo comprovado cientificamente, precisa procurar um profissional nutricionista para que haja um acompanhamento, para que haja uma orientação individual, né? Porque assim, eu sempre brinco com os meus pacientes, eu digo assim, na internet você vai achar todos os tipos de dieta, menos a sua, né? Porque assim, você encontra de uma forma, né, generalizada, mas não existe fórmula de bolo. Então é o profissional que vai avaliar individualmente a melhor dieta para você. Afinal de contas, cada corpo é um corpo, né, Jéssica? Exatamente, exatamente. O organismo cada vai corpo é um diferente. Corpo. Isso, metabolismo diferente, hábitos diferentes, né? Não adianta eu ter uma dieta padrão, universal, sendo que existem culturas diferentes, gostos diferentes, né? Acessos diferentes, né? Nem todo mundo tem condições de comprar certos alimentos, acesso a esses alimentos, né? Então, é algo muito individual, uma dieta, né? Não existe uma dieta para emagrecer. E sim, uma dieta específica para cada indivíduo. Interessante essa sua colocação. E o que que você entende quando alguém diz assim: ah, eu nasci para ser gordo, eu nasci para ser gorda, não tem jeito, isso aí realmente pode se levar a cabo a letra, ao pé da letra, Jéssica? Assim, é uma frase que fala muita coisa. Por exemplo, dizer que você nasceu para ser gordo não é bem exatamente, não é bem verdade. Por quê? Muita coisa interfere na obesidade ou no excesso de peso. Hoje, a obesidade, ela já se sabe, a ciência já evoluiu tanto a ponto de descobrir que a obesidade ou o excesso de peso é o. Vamos falar especificamente da obesidade? Obesidade é uma doença multifatorial. Ou seja, não existe uma causa, existem vários fatores que interferem. Então, não é só alimentação, e sim vários fatores que podem contribuir para a obesidade. Então, por exemplo, o estresse, a poluição, o sedentarismo, consumo de álcool, tabagismo, genética, fator genético tem um peso também grande, microbiota intestinal. Então, tudo as emoções que esse indivíduo foi exposto durante a gestação, dentro da barriga da mãe, a microbiota que esse indivíduo herdou da sua mãe e desenvolveu ao longo da vida, tudo isso contribui para o ganho ou não de peso. Por isso que muita gente come um pouco e já engorda, né? Tem uma facilidade muito grande. Foi algo desenvolvido ao longo da vida dessa pessoa. E outros, né, aqueles que a gente diz que não engorda de ruim, que come, come, come e não engorda, é ali que a gente justifica tudo isso, né? Foi uma explicação que a ciência encontrou, onde ela viu que o ganho de peso, né, engordar, não é só alimentação. Ou seja, então, desde o ventre da mãe, a pessoa já pode ter a tendência a Sim. sofrer com a obesidade, com o ganho de peso. Por exemplo, se uma mãe ela tem uma alimentação durante a gestação muito rica em açúcares, em alimentos com muita farinha, por exemplo, come muita bolacha recheada, chocolate, cucas, bolos, alimentos muito açucarados durante a gestação, essa criança, quando for adulta, ela tem muito mais chances de ser obesa e diabética. Então, o que a mãe come durante a gestação interfere lá na vida adulta dela. Então, muita gente Interessante. hoje, né, tem dificuldade de ganhar, de perder peso por conta disso, desse histórico desde o ventre da mãe.
Interessante. Ô, Jéssica, e a ansiedade também, ela pode colaborar para esse processo? A ansiedade? Muito, É. com certeza. Existem os fatores, né, que a gente, por exemplo, que a gente não consegue interferir no que passou, né, o histórico dessa pessoa, o que a mãe comia lá na gestação, como foi a questão da microbiota que se desenvolveu ao longo da vida, mas a gente consegue modificar outros fatores. Então, estilo de vida é o que a gente vai modificar para melhorar, para essa pessoa conseguir emagrecer. E vai contribuir para a ansiedade, né? Que foi o que você falou. Então, para controle de ansiedade, nada melhor do que mudança de estilo de vida. É alimentação saudável, atividade física regular, que vai ajudar a controlar esse estresse, e hábitos de vida, outros hábitos que você vai incluir no seu dia a dia para controle de estresse. E aí entra, né? Espiritualidade, meditação, enfim, lazer, né? Atividades manuais que podem ajudar a diminuir esse estresse, essa ansiedade. Perfeito. Bom, o excesso de peso tem duas vertentes. Uma é a ingestão de alimentos altamente calóricos. Você pode comer um queijo que tenha 50% menos de calorias do que o outro, e a outra quantidade daquilo que se come. Como que você orienta as pessoas nesse sentido? É, assim, ó, hoje se sabe que o déficit calórico, ou seja, comer menos calorias do que o gasto energético, do que a necessidade energética, é o que contribui para o emagrecimento. Ou seja, comer, gastar mais do que eu como, né? Mas mais importante do que as calorias no geral, eu sempre falo que é a qualidade desse alimento. Por exemplo, eu sempre dou esse exemplo no consultório. Se eu pegar um brigadeiro, ele tem 120 calorias. Se eu pegar uma maçã, ela tem 120 calorias. Então, um brigadeiro e uma maçã são equivalentes em calorias. Mas em qualidade nutricional, a maçã ganha em disparada. A maçã tem pectina, a maçã tem fibras solúveis e insolúveis, a maçã tem nutrientes, compostos, vitaminas, minerais, enfim, a maçã tem muito mais qualidade, que vai trazer benefícios para minha saúde, para o meu intestino, enfim, para todo o meu organismo, e diferente de um brigadeiro que só tem aquelas 120 calorias e açúcar, que vai contribuir para o aumento da glicose, pode desencadear vários problemas de saúde. Que na verdade eles se diferem em qualidade nutricional, mas em calorias é a mesma coisa. Aí você vai me perguntar, tá? Então a maçã engorda tanto quanto o brigadeiro? Não necessariamente. Não é só a caloria que importa, e sim a reação que esse alimento vai ter no meu corpo. Como eu vou metabolizar ele? Como eu vou processar ele? Então, a maçã vai me trazer muito mais benefícios do que o brigadeiro. Mas também não é um brigadeiro que vai fazer um grande estrago, né? O problema está na quantidade. Então, se eu comer um brigadeiro, não tem problema, mas se eu comer uma caixa de brigadeiros ou 10 brigadeiros, aí vai ser um problema. Aí vai ter problema, bem sério, né, Aí Jéssica? sim. Olha, tem aqui uma internauta que está participando aqui conosco pelo Instagram. É a Ju, né? A Ju Conen. Ela está perguntando o seguinte: ó, eu estou fazendo academia e tenho muita dificuldade para definir o que eu devo comer. O que você orienta ela aí, Jéssica? A academia? Ela, a pergunta Tá falando. dela é no. Tá. Assim, ó. Quer que Existe eu o repita? pré-treino Quer e o que eu repita? pós-treino, né? Pode ser, pode ser. Então vamos lá. Ó, ela diz assim: ó, eu estou fazendo academia e tenho muita dificuldade para definir o que devo comer. Ah, tá. Ela não especificou se é antes de treinar ou se é depois. Mas Não, eu vou dar uma dica. não especificou, só disse. Mas vamos lá, eu vou Ou dar uma tentando dica para malhar, né? ela do que ela possa comer. Claro que assim, ó, nutrição esportiva não é a minha especialização, tá? Não é o meu foco de estudo,
Mas eu, como eu acabo atendendo emagrecimento, pessoas que querem emagrecer e vão para academia, então eu acabo, né, orientando os pacientes também. Mas assim, ó, um alimento, por exemplo, se o teu objetivo é emagrecimento, um alimento bem legal antes de academia, antes de treinar, é uma banana com cacau, por exemplo. Uma banana com... É que depende muito do tempo, né? Então, se for logo, se você vai logo treinar, em no máximo meia hora, tem que ser uma coisa líquida, para que você consiga digerir e consiga esse alimento se tornar energia para você treinar. Agora, se você fizer uma alimentação mais densa, né, um alimento mais consistente, tem que ser pelo menos uma hora antes. Então, um alimento bem bacana que eu oriento geralmente antes de um treino é uma banana com cacau, é bem bacana, tá? No pós-treino, é importante que tenha proteína, para que aconteça ali um ganho de massa muscular. Então, ovos é bacana, se você quer emagrecer, investe nas saladas. Coloca uma proteína, um carboidrato de qualidade e uma boa quantidade de salada. É muito importante comer carboidrato depois. Muita gente só pensa na proteína, quer comer um monte de ovo, um monte de carne, e acaba deixando de lado o carboidrato. Mas o carboidrato no pós-treino é bem bacana, tá? Então, um aipim, uma batata doce, no pós-treino é bacana para repor o glicogênio muscular que foi perdido e ajudar no ganho de massa muscular.